Fala, família MPP! Seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda à correção da questão 165 da prova amarela do Enem 2020. Eu sou o professor Marcão e é através do método MPP, um método que vem ajudando milhares e milhares de pessoas iguais a você, com muita dificuldade em matemática, a ingressarem em diversas faculdades públicas de todo o Brasil. Com certeza, com o método MPP, você vai perder o medo, né? Você vai perder ali o trauma, o pânico que você tem dessa matemática do Enem. Eu tenho certeza que juntos conseguiremos pegar uma vaguinha. Juntos, tenho certeza que uma vaguinha aí em uma universidade já é nossa. Legal? Beleza? Então, família, você já sabe. Caneta e papel na mão, sorrisão no rosto e olho na tela. Correção da questão 165 da prova amarela do Enem 2020. Então vamos lá, para cima deles, olho na tela, questão 165. Primeira coisa que a gente vai fazer, família, é aplicar a primeira técnica do método MPP. Qual é a primeira técnica do método MPP? É o método dos 50 ou o método das marcações. Apenas com essa técnica você já sabe o que o problema está pedindo. Você já sabe o que o probleminha está pedindo. Então vamos lá. Aplicando aqui a primeira técnica do método MPP. Vamos lá. Uma torneira está gotejando água em um balde com capacidade de 18 litros. No instante atual, o balde se encontra com ocupação de 50% de sua capacidade. Então, já está ali com 900, com 9 litros, né? Se ele está com 50% de ocupação da sua capacidade, ele está com 9 litros, né? Essa é a situação atual, está com 9 litros. Então faltam ainda os outros 9, né? Tem 18, 50% é metade. Então ele está na metade ali. Então para completar o balde está faltando a outra metade, que seriam os outros 9 litros. Você já tem que ir lendo a questãozinha e já raciocinando. Beleza. A cada segundo caem 5 gotas de água da torneira e uma gota em média, né? Uma gota é formada em média por 5 vezes 10 elevado a menos 2 ml de água. Isso daqui, 5 vezes 10 a menos 2, matemática básica. Isso daí é a mesma coisa que 0,05 ml, tá? Então é isso que ele está falando, que a cada segundo, 5 gotas de água caem da torneira e uma gota é formada em média por 0,05 ml. Beleza. Aí vamos lá. Seguindo aqui com um probleminha. Quanto tempo em hora será necessário para encher completamente o balde partindo do instante atual? Pô, partindo do instante atual, eu tenho que encher ali a outra metade do balde, né? Teria que encher ali mais 9 litros. Por quê? Vamos lá, voltando lá na questão, para ratificar o que eu acabei de falar. Olha o que ele disse aqui, ó. No instante atual, a ocupação era de 50% da sua capacidade. Então o balde estava ali pela metade. Então, para completar o balde, está faltando a outra metade. Qual seria a outra metade? Seria os 9 litros, né, restante. Porque a capacidade do balde, né, de 18 litros. Então a outra metade seria o quê? Os 9 litros restantes. Se ele na situação atual ele encheu ali, ele está com a ocupação de 50%,
Então ele encheu até a metade, então está faltando a outra metade. Ficou muito claro isso para a gente. Mas o que, que a gente vai fazer aqui? A gente vai converter, a gente vai passar de litro para ml. Ó, um litro, para quem não sabe, equivale a 1000 ml. Então 18 litros é a mesma coisa que 18.000 ml, tá? 18 litros é a mesma coisa que 18.000 ml. Agora sim, eu posso começar a brincadeira. O que, que eu vou fazer aqui agora? Eu vou ver o que falta para completar o balde. O que falta para completar o balde? O que falta é a outra metade. A outra metade seria 18.000 dividido por 2. 18.000 dividido por 2 vai dar 9.000. Agora que eu sei o que está faltando lá para completar o balde, agora tem como eu achar o tempo. Agora que eu sei o que falta, já tem como eu achar o tempo. Por quê? Olha o que ele fala aqui no probleminha. Vamos lá. A cada segundo caem 5 gotas de água da torneira. E uma gota equivale a 0,05 ml. Pô, uma gota equivale a 0,5 ml. Então, 5 gotas equivale a quantos ml? É só multiplicar. Então, eu vou pegar aqui e vou multiplicar. 5 vezes 0,05. Isso daqui vai dar 0,25 ml. Então, 5 gotas despejam aí no tanque 0,25 ml. Só que isso daqui é por segundo, né? Então, em um segundo, está sendo colocado ali no balde 0,25 ml. Agora sim tem como eu saber o tempo, né? Fazendo ali a regrinha de 3. Pô. Eu sei que em um segundo está sendo colocado ali no balde 0,25 ml. Agora, como é que vai ficar a minha regrinha de 3? Né? Em um segundo, 0,25 ml. Em quanto tempo, né? Em quantos segundos, né? Quantos segundos seriam necessários para encher 9.000 ml? Essa é a minha regra de 3. Ó. 1 segundo, 0,25. E X segundos, 9.000 ml. Aí eu vou descobrir aqui o tempo. Não é isso? Cruzou, ó, multiplicou. 0,25X vai ser igual a 9.000. X vai ser igual a 9.000 dividido por 0,25. Método MPP, vírgula embaixo, zero em cima. Então, se eu arrancar a vírgula embaixo, para compensar, eu tenho que acrescentar dois zeros em cima, porque são duas casas decimais. Então, 9.000 vai virar 900.000, porque eu tenho que acrescentar dois zerinhos em cima. Então, vai ficar 900.000 dividido por 25. X vai ser igual a 36.000. 36.000 que, Marcão? Segundos. Só que ele quer a resposta em hora. Ele quer o tempo em horas. Cara, para passar para hora, olha aqui o bizu. Hora e segundos. Para passar de hora para segundos, você multiplica. Deixa eu colocar até ali em cima. Para facilitar o entendimento.
para passar de hora para segundo. Vamos lá. De hora para segundos, eu multiplico por 3.600. E de segundo para hora, eu divido por 3.600. Tem que saber converter. Então, como aqui eu quero passar de segundos para a hora, eu vou dividir. Então, vai ficar 36.000 dividido por 3.600. Isso daí vai dar 10. 10 o quê? Horas. Então, 3.600. 36.000 segundos, tá? 36.000 segundos equivale a 10 horas. Aí você vai olhar ali, a única opção que tem o 10 é a letra B. Por quê? 1 vezes 10 elevado a menos 1 é a mesma coisa que 10. Beleza? Então, o nosso gabarito seria a letra B de bola. E essa foi a nossa correção da questão 165 da prova amarela do Enem. Mas não vai embora. Não vai embora. Por quê? Eu tenho uma perguntinha aqui para você. Finalizamos aqui a correção, tudo lindo. Mas eu quero te fazer uma pergunta. Você quer aprender a interpretar e resolver as questões do Enem de uma forma rápida e simples? Se a sua resposta for sim, eu tenho um recadinho para você. Tá aqui, ó. Tá aqui o nosso curso específico do Enem que vai tirar você das trevas. Então, quer virar esse jogo com a matemática? Cara, tá aqui a oportunidade. Esse é o nosso curso específico, tá? O que nós oferecemos nesse curso? Nós oferecemos um módulo de matemática básica para você relembrar aquela matemática da Tia Teteca, que cai bastante aqui no Enem. Essa questão aqui é um exemplo disso, né? É um probleminha de matemática básica, converter ali medidas. Então, tudo isso está na matemática básica. Depois da matemática básica, nós oferecemos para você um módulo de matemática de acordo lá com os assuntos do Enem. Você terá acesso a uma central de dúvidas, né, que é o suporte ao aluno. Abaixo de cada aula tem um campo para você enviar suas dúvidas. Então já é tudo organizadinho, né, para você detonar na prova do Enem. E, cara, se parássemos aqui já seria sensacional. Só que esse curso ele está com dois bônus. Quais seriam esses bônus, Marcão? Vamos lá. Você terá acesso a estudo, né, a um estudo dirigido no final de cada assunto. Por exemplo, porcentagem, né? Você estudou lá a porcentagem. No final do assunto, vai ter lá um material em PDF com várias questões de porcentagem. É o nosso estudo dirigido. Então, além das questões da aula, você vai ter ali para carimbar mesmo, né? Caramba, não, agora eu sei porcentagem. Você terá acesso a um estudo dirigido. Você terá as questões da aula, você vai ter as questões da aula, mais um estudo dirigido. E além disso, além desse estudo dirigido, você terá acesso a um grupo do WhatsApp, tá? Onde você terá um contato direto comigo e com o Renato e com colegas, né? Com pessoas que caminham no mesmo sentido que você, fazendo ali, passando aquela ideia realmente da família MPP, né? Um ajudando o outro, enfim, você vai pegar dicas até de outras matérias ali com a galera, você vai interagir e é muito legal esse grupo do WhatsApp. Então, se parássemos aqui, o curso já seria sensacional, né? Então, esse curso, com certeza, é o melhor curso de exatas aí do Brasil para o Enem. Beleza? Agora, vamos lá. Qual é a pergunta que você está se fazendo aí? Pô, Marcão, quanto custa isso tudo?
quanto custa para eu fazer parte do grupo dos 5%, que é o conteúdo pago aí do Matemática para Passar. Vamos lá. Se fôssemos cobrar por tudo que nós oferecemos, seu curso sairia por R$ 1.285. Só que hoje você está levando tudo isso, por 12 de 29,82 ou 297 à vista. Tá legal? Tá com mega desconto e agora é com você. Tá legal? Caso você tenha interesse, mande uma mensagem pra gente. Eu quero Enem para esse número aqui de WhatsApp. Tá? E o funcionamento do nosso grupo do WhatsApp é de segunda a sexta no horário comercial, tá? De repente você está assistindo aí no domingo ou no sábado, tá? É de segunda a sexta, mas manda lá a mensagem que prontamente a nossa equipe vai entrar em contato com você e vai trocar uma ideia contigo caso você tenha aí alguma dúvida. Legal? Muito obrigado aí pela participação de todos. Espero de coração ter te ajudado nessa correção. E se essa correção foi importante para você, deixe seu likezinho aí e um comentário aqui no vídeo, tá? Deixe esse comentário aqui, o like aqui no vídeo, isso é muito importante, porque quanto mais comentários, quanto mais likes, maior relevância vai ter no vídeo e mais pessoas nós podemos ajudar. Insista, persista e não desista. Matemática é o quê? Para passar. Valeu, família. Abraço.